Olha a situação aqui. Nós estamos mais precisamente no Alta Boa Vista, né? Tá aqui o pessoal da Prefeitura, Secretaria de Obras, interligando o poço ali da creche, aquelas as caixas d'água que tem lá em cima. Mostrei um dia desse para vocês. E aí, o que acontece? O povo bem feliz aqui, ó, a população. Tem aqui o seu Macário. Seu Macário, bom dia, seu Macário. Você fica muito feliz com essa água que vai chegar agora forte para todos os moradores, né? Que tal? Beleza. Que nota você dá para esse serviço? 20, né? Mais nota 10, 20? É. Tá aí, ó. Agora estão procurando o cano central para interligar, né? Para colocar um registro. Que esse registro vai poder ser feita a manobra da água. Achou? Achou o cano aqui, ó. Né? Achou uma vez. Pronto, a luta deles aqui era para achar o cano central para colocar o registro para direcionar a água. Agora a gente vai falar com outro morador aqui. Bom dia, seu nome? Bom dia, Raimundo Alves Moreira. Seu Raimundo, o grau de felicidade seu é por receber água potável desse poço ali da creche agora, todos os dias da semana. É muita felicidade para nós todos moradores aqui do bairro, viu? Sem palavras, é muito bom, porque faz muitos anos que nós vivemos sofrendo sem água aqui nesse bairro. Só no pipa. Então, né? Chegando agora. E é uma água cansada, por mais que a gestão tenha boa vontade de mandar, vocês mereçam, mas é uma água cansada. É melhor ter na torneirinha, não é? Com certeza, que toda hora que você chegar do serviço, você toma um banho com a água fresca da hora. Que nota você dá para esse serviço que está sendo feito? Estou dando 1.000 agora. 1.000, né? 1.000. Vamos esperar, vamos. Já tem uma galinha, me disseram que tem uma galinha aí no ponto. Quem sabe? Né? Quem sabe o churrasco fica na Tá bom. Esse é mais um vídeo que a gente faz, né? É um vídeo que a gente faz para mostrar às pessoas que estão em casa a situação que está sendo feita aqui. É a Prefeitura Municipal de São João dos Passos trabalhando sem parar.